Estamos de volta e você que tem do outro lado, são 11 horas e 14 minutos. Sabe quem já tá aqui para dar um recadinho do Hipermeno? É o Valdir. Fala aí, Valdir. Olá, Márcia. Estamos de volta para falar do Hipermeno. Sinal de saúde e disposição, Márcia. Veja o que vai dizer agora a dona Maria Aparecida. Dona Maria Aparecida, o que a senhora tinha, o que a senhora sentia antes de conhecer o Hipermeno? Sim, dormência. E a mão tá ficando aleijada, cara toda torta. E graças a Deus eu tô bem. Eu tinha também artrose e sinusite, tudo piorei, tô bem melhor. Hipermeno não é remédio, não está à venda em farmácias, é um complemento alimentar. Compre ele agora pelo telefone, é só ligar. 99430-4646, 99430-4646. Peça ele agora e receba em sua casa ou corra para nossa loja. Loja Hipermeno Manaus, Floriano Peixoto 215. Obrigada, Valdir. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, olha só o que está aqui na minha mão. Olha só o que está aqui na minha mão. Você que tem do outro lado acompanhando a gente sabe que o nosso jornal Em Tempo e o Agora mudaram. Eles agora são um só. Então, nosso jornal Amazonas em Tempo agora é Jornal em Tempo. E nesse novo formato, gente, olha, menorzinho, muito mais fácil de você ler lá no café, você que não abre mão do papel, de ter esse contato assim com esse cheiro de jornal de domingo no café da manhã. Lembrando que agora, durante a semana, você compra o seu jornal por 50 centavos e no domingo por um real, só um real. Em novo formato, com um novo papel econômico para você que tem do outro lado acompanhando a gente. E a manchete do nosso jornal de hoje é 10 milhões em cocaína. É destaque no nosso jornal Em Tempo de hoje. Você que comprou o seu jornal por 50 centavos hoje, acompanhou essa primeira página aí do nosso jornal Em Tempo. 10 milhões em cocaína, mais um prejuízo enorme para as organizações criminosas, que a Polícia Civil, juntamente aí com toda a inteligência da Secretaria Executiva, com a Polícia Militar, todo mundo que atuou nessa apreensão bombástica. Nossa equipe acompanhou essa reportagem, também a notícia aqui no nosso programa da comunidade. Porque junto com esses 10 milhões de cocaína aí que foram apreendidos, né, com esses quilos, com 400 quilos de cocaína que foram apreendidos, três pessoas também foram presas. Então você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade vai acompanhar agora essa reportagem do Bruno Fonseca sobre essa apreensão desse numerário, né, dessa cocaína toda e também das três prisões. Acompanhe. Foram 45 dias de investigações que terminaram com a prisão de Marco Júnior do Nascimento, de 29 anos, e o colombiano Jonathan Lopes, que trabalhava no barco que vinha de São Paulo de Olivença. Foram 400 quilos de cocaína apreendidos. Toda a droga estava distribuída e escondida em malas dentro do porão da embarcação. A operação hoje foi com muito sucesso. Ela teve a participação de um cão chamado Zeus, que conseguiu identificar uma parte da droga que vinha no barco. Portanto, na verdade, é um sentimento de cooperação muito grande da Secretaria de Segurança e da Secretaria de Inteligência. Toda a droga está avaliada em 10 milhões de reais. Na abordagem, a polícia conseguiu prender ainda uma mulher que estava com 4 quilos de maconha do tipo skunk. Sempre eles trazem toda uma estrutura, mulheres, menores, para despistar o trabalho, mas o nosso trabalho de inteligência da Secretaria de Segurança com Polícia Civil, DENARC, DRCO, DEFLU e o nosso canil, conseguiu interceptar e chegar na droga. Em um dos porões da embarcação foram encontradas 12 malas, né? E quero ressaltar que esse porão estava lacrado, né, estava lacrado, foi rompido o lacre, e lá estavam 12 malas e dentro das malas toda a droga encontrada. Em 2 meses, a Força de Segurança Pública apreendeu 2,5 toneladas de entorpecentes, avaliadas em 30 milhões de reais. Os acusados vão ser encaminhados à audiência de custódia e vão ficar à disposição da Justiça. Pega a imagem da mulher, coloca a imagem da mulher de novo aí pra mim, por favor, Cristiano Loureiro. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. O pessoal pensa que tá à frente da polícia. Não tá. A polícia trabalha incansavelmente pra poder
fazer essas apreensões e essas prisões. Às vezes, a polícia consegue uma denúncia anônima, que encurta o caminho. Às vezes, mas na maioria das vezes, são policiais civis, investigadores de polícia, a polícia militar dando suporte para a Secretaria de Executiva de Inteligência para poder trazer essas prisões e tirar essa droga toda de circulação, evitar que essa droga toda entre em circulação. Sabe o que eu pedi a imagem dessa mulher aqui? Eu tô me perguntando se essa sobrancelha dela é lápis ou se é micropigmentada. Pelo Porque amor minha de gente Deus. Não vai ter mais isso na cadeia. Acabou. Casa caiu. Casa caiu, não vai ter mais retoque de sobrancelha na cadeia, casa não. Caiu. Tá? Não tem mais joia, não tem mais brinquinho, não tem mais passeio, não tem mais nada disso. Tô passada. Tá? Então não tem mais maquiagem, não tem, tem nada disso. Acabou. Tá? Acabou porque se meteu na criminalidade. E aí vem essa mulher com homem, com criança, porque às vezes eles usam crianças também, pra despistar a polícia. A polícia é macaca velha. A polícia tem um cachorro. Oh, meu Deus! O nome do cachorro é Zeus. E o Zeus tem o faro apurado. Zeus não deixou passar e Zeus, pá! Não posso me esquecer do Horus também, que é um cachorro que já foi, já morreu, que é um cachorro que além de encontrar drogas, encontrava também cadáveres, mas a gente traz aí mais essa colaboração que a polícia tem com esses animais que são bem tratados pela corporação, pelo batalhão e que são treinados. Agora segura essa imagem, Cris. Pera aí, rapidinho, segura essa imagem. O cara ainda acha graça. Tá rindo de quem, infeliz? Tu tá rindo de quem, infeliz? Mostra a imagem desse de camisa laranja aí, por favor, Cris. Olha aí, tu tá rindo, tá achando graça de quê? Olha, tu tá com o pé atolado lá, que eu não posso dizer o nome por causa do horário. Até o joelho ainda tá achando graça. A minha mãe deixa. Deixa, a mãe dele não queria nada disso, a mãe dele não deixava ele fazer isso. A mãe dele dizia pra ele sair dessa vida. A mãe dele tentou dar estudo, tentou dar educação, tentou dar uma vida digna. Mas ele queria dinheiro fácil, queria entrar no mundo das drogas e olha aí, fica achando engraçado. Tem graça não, tem graça não, porque a cadeia é um mundo duro. Cadeia é pra acabar. Tá todo mundo preso, ainda bem. 11 horas e 22 minutos. Vambora lá pra Parintins. Vamos junto lá pra Parintins, porque Tadeu de Souza traz destaque também lá da ilha. E destaque é de polícia. Um homem foi preso com uma porção de crack lá em Parintins. Crack. E pode até parecer pouco, viu? Mas sabe o que é impressionante aqui? O crack, né, que você sabe muito bem o que é, porque a gente conhece por causa da Cracolândia, é uma droga super forte que, infelizmente, agora também é encontrada em Parintins. E tem outro destaque também de saúde. Uma mulher morreu durante o parto na cidade de Inhamundá e o marido está denunciando o hospital ao Ministério Público do Estado. Tudo isso quem vai contar pra gente é o Tadeu de Souza, que fala lá do Agora Parintins, direto do estúdio Agora Parintins. Começa um pouquinho depois aqui do nosso programa. Fala, Tadeu! Alô, Márcia, alô, amigos do programa da comunidade. Olha, Márcia, realmente um caso muito triste que aconteceu lá na cidade de Inhamundá. E amanhã, o esposo desta jovem, Sandra Apolônio, que veio a falecer durante o trabalho de parto, durante o atendimento no Hospital Municipal Pedro Macedo, lá em Inhamundá, uma cidade que fica no extremo Amazonas, ele vai entrar com uma ação na justiça, ele vai denunciar e também contratar uma advogada para entrar com uma ação contra o médico Bruno Almeida e contra o hospital da cidade de Inhamundá. Diz que houve, a família toda afirma que houve negligência médica no atendimento da jovem. Na tela do Agora. O fato aconteceu na semana passada em Inhamundá, no extremo Amazonas. Os familiares de Sandra Maria Apolônio Menezes, de 23 anos, responsabilizam o médico Bruno Almeida, plantonista do Hospital Pedro Macedo, pela morte da jovem durante o parto da mesma no referido hospital. O esposo de Sandra Maria, o comandante de embarcação Francisco Menezes da Silva, 54 anos, disse que amanhã entregará ao Ministério Público em Inhamundá documentos que provam que sua esposa foi vítima de negligência médica. Sem gravar entrevista, o médico Bruno Almeida disse para o programa da comunidade que tudo foi feito para salvar Sandra Maria, porém a sua gravidez era de alto risco. O médico responsabilizou o marido de Sandra Maria, que não deveria tê-la levado para o local
onde os recursos médicos são escassos. Márcia, outra informação, também é um destaque de polícia. Este homem, ele foi preso traficando uma droga que não é comum aqui em Parintins, que é o crack. Na tela do Agora. Este homem está preso na carceragem da delegacia de polícia, acusado de tráfico de crack, uma droga encontrada nos grandes centros como São Paulo e Rio de Janeiro. Ele foi preso na tarde de ontem, quando vendia droga numa rua do bairro de Santa Rita, na zona oeste da cidade. Esta apreensão, ela causou surpresa nos policiais militares aqui do município de Parintins, aqui da nossa região. Se bem que no início do ano houve uma grande apreensão de crack no município paraense de Juruti, que faz fronteira com o estado do Pará. Mais de 80 pedras de crack foram apreendidas pela polícia paraense num evento lá na cidade de Juruti, no estado do Pará. Nosso vizinho aqui. E agora essa apreensão, embora em menor quantidade, mas é uma droga que preocupa muito as autoridades aqui da região, na calha do Baixo Amazonas. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Obrigada, Tadeu de Souza. Lembrando que o crack é o lixo da cocaína, é o lixo. Tudo aquilo que sobra, que é para ser descartado da cocaína, vira uma pedra de crack. É uma droga extremamente barata e de alto poder de dependência. Por que que eu digo isso para vocês? Alto poder de dependência. Basta uma única vez experimentar, o famoso experimentar, uma única vez para você ficar dependente do crack. E por que que o crack é tão ruim? Por que que o crack é considerado pelas autoridades de saúde tão ruim? Porque para você se livrar do crack é um problema, não basta só ter a força de vontade. Porque ele causa uma dependência física e psíquica. Além da vontade de usar a droga, você causa uma dependência fisiológica, você precisa daquela droga. Então é por isso que é tão difícil livrar um dependente químico de crack da droga. E é por esse motivo é a preocupação de Tadeu de Souza e de todos nós, obviamente, porque o crack é uma droga perigosíssima. Vamos mudar de assunto, né? 11 horas e 27 minutos. Você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, já disse para você que nem tudo aqui é espinho, a gente tem muitas flores. Tem uma florzinha agora que vai dar dica aqui no nosso programa da comunidade, é a Thaís Magalhães, que vai falar do Economiza Manaus. Fala aí, Thaís. Olá, nesse calor de Manaus, nada melhor que tomar um sorvete ou um picolé para refrescar, não é verdade? Pensando nas altas temperaturas da nossa cidade, os sorvetes Uaçá está com duas ofertas congelantes no economizamanaus.com.br. Dá só uma olhada. Kit sorveteria com 3 caixas de 5 litros, mais 3 pacotes de casquinhas com 30 unidades, mais 2 coberturas de 1 litro nos sabores chocolate e morango e ainda mais 50 picolés de 180 por R$ 149,00. E ainda a caixa com 100 unidades, com 10 sabores diferentes, de 60 por R$ 53,00. E se você preferir, o pessoal do Açaí ainda entrega onde você estiver, sem te cobrar nada por isso. Legal, né? Então você já sabe, garanta logo esse desconto acessando economizamanaus.com.br. Tchau, tchau e até o próximo Minuto Economiza. Nina Thaís já se dá bem, né, gente? Ela vai lá, fala do produto e come o produto ainda, né? Se dá bem, né, Nilza? Olha, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, sabe quem vai se dar bem também? Quem negociar dívidas, quem pagar essa conta, quem está completamente atolado na dívida e não sabe mais o que fazer, lá na sede do PROCON Municipal está rolando um super mutirão de renegociação de dívidas bancárias. Quem está lá agora e vai trazer para a gente os detalhes, para você que está sem conseguir dormir por causa de conta, é o Fred Rocha. Fred! Muito bom dia, Marcia Lasmar, bom dia a todos que estão acompanhando o programa agora. Olha, essa ideia de fazer esse mutirão de renegociação de dívidas do PROCON Manaus surgiu devido à demanda. Muitas pessoas vinham aqui no PROCON, no centro da cidade, em busca de uma negociação com os bancos, enfim, porque muitas pessoas tinham dificuldade de manter aí esse contato com os bancos e conseguir a renegociação. Aí, o PROCON Municipal teve essa ideia, em parceria com a Federação dos Bancos Brasileiros, né? E aí, ofereceu então esse mutirão que está começando hoje aqui. A gente observa, o PROCON Manaus ainda não sabe a quantidade de devedores, mas já se sabe que a fila de inadimplência é grande, sim, devido à demanda durante todo esse tempo.
O mutirão começou hoje às 8 horas da manhã, muitas pessoas já vieram aqui, as principais dívidas são relacionadas aí a débitos mesmo, do cartão de crédito, tem muita gente aí enrolada com a questão de empréstimos, cheque especial, ou seja, o pessoal está vindo para cá para tentar tirar o nome também do SPC, conseguir a renegociação e pagar a dívida direitinho. A gente vai conversar aqui com o Fabrício Lima, que é o gerente do Procon Manaus, que vai dar maiores informações para você que está em casa, está interessado. Fabrício, muito bom dia para você. Essa ideia surgiu de acordo com a demanda, que foi muito grande, né? E como é que o Procon Manaus está trabalhando para fazer essa ponte entre a pessoa que está devendo e as instituições bancárias? Bom dia. Bom dia, realmente. Devido à grande demanda de consumidores à procura do Procon Manaus para tentar negociar o débito, o Procon percebeu essa dificuldade que o consumidor estava tendo com a instituição bancária e fez parceria com a FEBRABAN, que é a Federação Brasileira dos Bancos. Como é que vai consistir esse atendimento? O consumidor vem ao Procon com o débito existente na instituição bancária, unidos os documentos pessoais e o documento que reflete aquele débito. Posterior análise desse documento será enviado para a instituição bancária junto com algumas informações, qual a renda que o consumidor tem atualmente e qual o valor que ele pretende pagar por mês daquele débito. Diante dessas informações, o Procon vai encaminhar para a instituição bancária credora e no prazo de 10 dias a instituição bancária enviará a resposta para o consumidor e ao Procon. Já retorno com você rapidinho. Antes de eu continuar a conversa aqui com o gerente do Procon Manaus, a gente vai conversar com o seu Isomar. O seu Isomar veio aqui tentar resolver justamente a situação. Ele está sentado aqui à espera da resolução desse problema. Seu Isomar, fala para mim. O senhor acabou emprestando o seu cartão de crédito para uma outra pessoa fazer uma dívida e aí a dívida ficou lá aumentando, foi isso? É. Uma pessoa muito íntima minha que eu não quero nem revelar o nome dele. E agora a dívida está em quantos mil? Quanto que o banco está cobrando do senhor? Está no valor de 8.800 e pouco para me pagar toda de uma vez. A proposta para o banco é de quanto? Eu tenho em mão 4.500 reais que eu consegui. Para liquidar isso? Liquidar de uma vez, negociar com eles. A proposta já foi feita por intermédio do Procon, só espera agora que o banco aceite. Em nome de Jesus, eles vão... Vamos ver que meu joelho vai ficar no chão aqui, dobrando. Joelho não, um joelho, que só tem um, né? Que é uma perna mecânica que eu uso. Até isso eu não recebi até hoje meus direitos dessa perna. Estou lutando ainda pela justiça. Ok, muito obrigado pelas suas informações. Só para você que está em casa, estiver interessado em saber os horários, né, de funcionamento aqui do Procon Manaus e também até quando esse mutirão vai, quem vai falar para a gente é o Fabrício. Quais são os horários que as pessoas podem procurar e até quando esse mutirão vai? O mutirão inicia hoje, 21 de novembro, e termina dia 1º de dezembro. Funciona na sede do Procon de 8 às 17. E até agora a gente já atendeu 60 pessoas para esse atendimento exclusivo de mutirão. Ok, Fabrício, muito obrigado pelas suas informações. Só um alerta aí, esse pessoal que vai renegociar a dívida vai conseguir tirar o nome do SPC. Então tem que ter cuidado para não fazer mais dívidas aí com 13º, fim de ano, as pessoas estão mais propensas a gastar. Então é bom ter cuidado nesse sentido. Enfim, aí para quem estiver interessado no mutirão, pode vir aqui no Procon Manaus, no centro da cidade. Marcela Asmar, eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Fred Rocha. Deixa eu dizer uma coisa para você aqui, e eu vou falar que é um conselho de uma pessoa que está desde cedo aqui falando aqui no meu pensamento também, porque você sabe que eu sou só a ponta do novelo. Tem um novelo enorme lá atrás que faz esse programa da comunidade acontecer. Eu sou só uma unha na ponta aqui do dedo. Tá aqui, tá aparecendo aqui. Aí, Cristiano Loureiro, pai de duas gêmeas. Tem a mulher em casa também, a Dani, que faz cada brigadeiro delícia. E Cristiano Loureiro tá o tempo todo, tem que ter cautela sim. E ele, mais do que ninguém, que é pai de família, pai de duas meninas, tem três mulheres na casa dele, mulher é cara, mulher não é barata não. E ele tá o tempo todo dizendo que tem que ter cautela, tem que ter. Tem que chamar o filho, tem que chamar o marido, fazer reunião, reorganizar as finanças da casa pra não entrar em dívida que não pode pagar. Não entrar em dívida que não pode pagar. Ninguém pode ter tudo. Nem o mais rico do mundo tem tudo. É importante que se diga isso, porque vai ter alguém mais rico do que ele.
e que pode comprar coisas que o mais rico não pode comprar. Então a gente precisa entender isso, que a vida é muito alegre com coisas baratas, com coisas que são de graça. Não empresta cartão, não empresta nada disso não, porque você, é o que eu estava conversando aqui, você empresta seu cartão, empresta seu nome, empresta seu CPF, você vai ter que se preocupar com a sua situação financeira e com a situação financeira de quem pegou seu nome emprestado, seu cartão emprestado. E não dá para ter tanta dor de cabeça numa cabeça só, né, minha gente? Então, vamos se livrar desse problema, conversa com a pessoa, diz, olha, meu amigo, eu quero ter a sua amizade ou família, eu não tenho dinheiro, mas não empresta porque é um problema. 11 horas e 34 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos falar de um assunto que a gente ainda, que a gente espera que seja resolvido, mas que ainda não conseguiu ser resolvido, e a Assembleia Legislativa do Estado, por meio do presidente da Casa, Davi Almeida, visitou a BR-319 e a BR-230 em uma caravana para sentir em loco a problemática dessas duas rodovias. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com ele para saber exatamente qual é o pé que está essa situação toda e se ainda há esperanças. É já, depois do intervalo.